No capítulo anterior. Ó, oh, que coisa linda, moçada. Passa um cafezinho pra aguentar o dia, né? E entra dentro da gabina, olha aqui. Olha aqui. Olha como é que tá isso aqui. Queria lavar ele, pessoal. Pô, em 30 segundos, fique com o capítulo de hoje. É isso aí, pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Olha, tô fazendo um rangão caprichado aqui para mim comer com uma saladinha maravilhosa. E, pessoal, eu acho que nesse vídeo nós vamos começar aquela série que eu falei para vocês. Séries de recomendações, de troca de experiência, troca de ideias. Como assim, tu, troca de experiência e troca de ideias? Eu falo, vocês mandam mensagem, vamos comunicando, conversando com o outro. E nessa série, pessoal, eu encorajo a vocês que voltem alguns anos atrás no meu canal. Eu vou deixar na descrição os vídeos onde eu conto a minha história. Como eu vim para cá, da onde que eu morava, o que que eu fiz para vir aqui, o que que eu fiz para chegar onde eu tô hoje até o momento do vídeo. Eu acho muito interessante, pessoal, vocês conhecer a história de quem vocês estão trazendo para dentro da casa de vocês. E eu sou uma pessoa que vocês estão pondo no celular, na televisão, então eu te encorajo a conhecer realmente quem sou eu. Vou deixar na descrição do vídeo, eu acho que é 6 vídeos onde eu conto a minha história. E vai lá, depois que acabar esse vídeo, vocês vão lá e vejam todos eles. Então, pessoal, o começo, só para vocês entenderem, eu morei em Massachusetts por muitos anos, já vai para 10 anos, vai fazer 10 anos que eu estou no caminhão, e eu sempre morei em Massachusetts, mesmo na época que eu era caminhoneiro, então eu sempre tive uma vontade imensa de mudar de Massachusetts para outros estados, porque quando imigramos para um país, a gente vem para algum estado onde pessoas conhecidas ou pessoas que vão nos ajudar indicam, e Massachusetts foi um desses estados aonde me indicaram e eu fui para lá. Porém, quando a gente chega aqui, a gente acaba tendo muito medo de trocar de estado, a gente fica acomodado, essa é a palavra, acomodado, e fica com medo. Mas quando eu casei e comecei a ter filhos, eu vi uma dificuldade muito grande de morar em Massachusetts, porque os meus filhos, eles ficavam muito presos em apartamento, devido ao clima, devido ao frio que é nos Estados Unidos da América, em alguns estados. Então, um certo dia eu falei para minha esposa, bom, eu sou caminhoneiro, a gente tem que mudar daqui, não tem como a gente ficar aqui mais, porque isso aqui não faz bem para os nossos filhos. Nossos filhos estão, eles têm 2, 3 meses de verão ali gostoso e o resto é frio. Pode não ter neve, mas é frio. Então eles estão vivendo presos dentro de uma gaiola, como se fosse um passarinho. E um belo dia eu falei para minha esposa, vamos mudar para a Flórida. É isso mesmo, a minha esposa nunca tinha vindo para a Flórida. Eu já tinha vindo algumas vezes para a Flórida de fazer entregas. Eu trabalhava com o caminhão de carro. Eu tenho um caminhão de carro, aonde vocês vão ver nos vídeos anteriores do meu canal, que eu dirigia ele, aquele caminhão ainda é meu, ainda eu sou dono dele. Então, pessoal, nós decidimos mudar para a Flórida. Beleza? Até aí tudo normal. Mas aí vem a questão. Tui, aonde várias pessoas me perguntam. Tui, por que você mudou para a Flórida? Por que você mudou para a cidade que você está? Qual é a razão? Então vamos lá. Tudo que eu e a minha esposa fazemos, a gente sempre tenta fazer planejado. Como assim planejado? Pensando no futuro. Mudamos para a Flórida por causa do clima. Pô, mas a Flórida tem furacão. Exatamente, ela tem furacão. Por isso que nós, quando mudamos para a Flórida, a gente procurou o quê? Lugar que não tivesse um clima muito perigoso de furacão. Saúde, escola, em primeiro lugar, segurança e trabalho. Esses 5 quesitos. A minha cidade, faz anos e anos, sempre que tem furacão, nem a luz apaga pra gente. Pode ser que pegue um dia, gente, pode ser. Mas as chances são bem pequenas. Eu moro na cidade que se chama St. John's.
Segunda coisa, quando eu comprei, na verdade, quando a gente mudou pra cá, a gente não comprou uma casa, a gente alugou uma casa, porque a gente não sabia como seria morar aqui na Flórida, imigrando do norte pro sul. Porém, a gente se apaixonou, a gente amou. Acabou que a gente, depois de 5 meses alugando, nós compramos uma casa. Aí também foi mais uma coisa planejada. Tá, vamos lá, vou encurtar aqui. Mudei para St. John's. Por quê? A escola de St. John's, para criança, é uma das melhores do país. Vou ver se eu coloco aqui. Segurança, muito boa. Que mais? Trabalho, para mim, na época, eu tinha um caminhão de carro. Jacksonville, o porto de Jacksonville, é um dos portos que mais distribui carro no país. Então, enquanto eu trabalhava, minha esposa estava pesquisando uma cidade na Flórida para a gente morar. Ah, por que vocês não escolheram Orlando? Devido a isso, Orlando fica longe para mim do meu trabalho. Por que não Miami? Fica mais longe ainda do meu trabalho, para que eu possa encontrar cargas. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Então, quando a gente mudou para essa cidade, foi bem planejado. Vocês vão ver aí a segurança. Eu vou ver se eu ponho aqui uma foto e vou explicando para vocês agora, nesse exato momento. Bom, pessoal, aqui vocês podem ver nesse site que aqui está falando qual que é a escola número 1 do estado da Flórida. Nesse site ele também fala qual é a escola de cada estado e a pontuação. Vocês podem ver aqui, ó, Flórida, St. John's County School District. School District é onde a gente mora, tá? Ali vocês podem ver ali, ó, ela tá com 94 pontos, vai de 0 a 100. Então aí foi a primeira escolha que a gente decidiu. Foi uma das razões que a gente mudou para St. John's, pois as escolas são a número 1 do estado da Flórida e tá no top das melhores do país. Podem pesquisar quem quiser. Então, sempre que for fazer algo, faça com consciência. Hoje a internet facilita muito. Então vamos lá para qual foi a outra razão que nós mudamos para cá. Aqui, pessoal, é uma estatística do porto de Jacksonville. Aonde aquela flechinha está piscando é aonde são os carros, tá? Cada carro, cada número daquele ali são quantos carros foram movidos por ano, tá? Então, no ano de 2022, foram movidos 553 mil carros no porto de Jacksonville. Então, vocês viram? A gente achou as melhores escolas do estado da Flórida, uma das melhores do país. Achamos trabalho em quantidade para o meu caminhão de carro, que na época eu só tinha o caminhão de carro. Porém, se é bom para caminhão de carro, é bom para outros caminhões também. Vamos ver. O próximo fator é o fator que a gente pensava muito, eu e minha esposa. Será que é um lugar bom para a família? Lugar bom, seguro? Aqui temos mais uma estatística onde fala melhor county para as famílias na Flórida. Melhor county para se viver na Flórida e o número 1 em escola. Então ele é o número 1 em tudo. Então vocês podem ver, nós planejamos, pensamos tudo. Quer dizer que quando você planeja e pensa tudo, vai dar 100%? Nem sempre. Porém, vai facilitar muito mais. Outra coisa que nós pensamos também, se seria um lugar bom para o nosso dinheiro. Pô, tu, você está pensando só em dinheiro? Não, não estou pensando só em dinheiro, até porque dinheiro não é uma das coisas mais importantes do mundo. Eu acho que dinheiro não é nem a terceira, nem a quarta coisa mais importante do mundo, nem na sua vida. Pô, tu, você está ficando louco? Como assim? Vou fazer uma pergunta para você. Se eu chegasse para você e falasse assim, eu te dou 5 milhões de reais hoje para você morrer amanhã, você queria? Não, você não quer. Então a vida é mais importante que o dinheiro. Se eu chegasse e falasse para você assim, te dou 5 milhões de reais para você ficar doente para o resto da sua vida, você queria? Não, você não quer. Então a saúde é mais importante que o dinheiro. Se eu chegasse e falasse para você assim, eu te dou 5 milhões de reais, eu te dou 100 milhões de reais
para que um ente querido seu, uma mãe, um filho, vá-se embora, morra. Você vai querer? Não, você não vai querer. Então o amor é muito mais valioso que o dinheiro. Então muitas coisas são mais valiosas que o dinheiro. Mas o que eu estou querendo dizer é que por a gente mudar para cá, a gente queria mudar, pesquisar, fazer tudo corretamente, desde saúde, escola, renda per capita, trabalho, capital, tudo mais. Então, é uma cidade que valoriza muito, muito o seu imóvel. É uma cidade que ela valoriza muito o seu dinheiro investido nela. Para que vocês tenham alguma noção, tá vendo? Em agosto foi feita análise, um imóvel na cidade de St. John's, eles estavam sendo valorizados de 19,4% a 23,5% de valorização do valor do seu imóvel. Essa casa aí não é minha, tá, pessoal? Isso é uma comparação, a minha casa não vale esse valor que tá aí. Então nós tentamos combinar tudo em um lugar só. Nem sempre nós, ser humano, conseguimos tudo que a gente quer exatamente focado num lugar. Mas Deus foi tão bom comigo e com a minha esposa que para minha família morar em St. John's, na Flórida, foi um dos melhores lugares. Combinamos escola boa, saúde boa, trabalho em quantidade, valorização do seu imóvel, sem contar que eu consegui realizar um dos meus maiores sonhos, que era que as minhas crianças fossem a pé para a escola. Porque quem mora nos Estados Unidos sabe muito bem qual é a dificuldade de ficar naquelas filas longas da escola para entregar seu filho para buscar. E quem manda o seu filho de ônibus escolar sabe muito bem qual é a dor de cabeça, a preocupação se vai acontecer alguma coisa com seu filho ou não. Sabe quantos bullying, quantas desavenças acontecem dentro desses ônibus. Meus filhos já foram de ônibus para a escola. Então, eu e a minha esposa batalhamos muito e conseguimos achar uma casa aonde é no fundo da escola. Faz divisa com a escola. Meus filhos podem ir a pé para a escola. Bom, pessoal, aqui é meu condomínio. Essa linha verde é onde as minhas crianças andam, juntamente com todas as outras crianças do condomínio. Atrás da minha casa é a entrada aonde todas as crianças entram de manhã até chegar na escola, aonde tem guarda, segurança e tudo mais. O percurso é bem curto. De manhã, pessoal, às vezes eu abro a porta da cozinha quando estou em casa e eu vejo os meus filhos passando no fundo da cerca. Porque a nossa cerca é praticamente a divisa com a escola, onde a escola fez uma calçada cercada com toda a segurança para as crianças do nosso condomínio ir voltar tranquilamente. O nosso condomínio tem bastante criança, de manhã as crianças andam, é um percurso bem próximo que não deve gastar nem, eu acredito que uns 5 minutos. Porém, criança, vocês sabem como que é. Eles vêm brincando, vêm conversando, mas em tempo que moramos ali, nós adoramos. Então é isso, pessoal. Uma das dicas que eu tento passar para vocês é isso. Antes de vocês fazer qualquer coisa na vida de vocês, planejem, se organizem. A internet está aí para ajudar vocês. Vocês estão vendo as vantagens que eu e a minha esposa tivemos em mudar para essa cidade. Então a gente faz tudo pensado, tudo analisado, e mesmo assim ainda nós erramos. Imagine quem faz tudo na loucura. Então aí é uma das grandes explicações por que eu moro em St. John's. Muitas pessoas me perguntam por que de eu morar ali, por que que eu mudei para essa cidade. Tá aí, simplesmente por pesquisar e decidir que seria o melhor para mim e para minha família. Tui, mas e pro Step Deck? Morar em St. John's é uma boa coisa? Pessoal, é melhor do que várias outras cidades. Vamos no aplicativo de cargas, não vou mostrar preço de carga. Porém, vamos ver a quantidade de cargas que tem num giro de 100 milhas, de 150 milhas, saindo de St. John's, saindo de Orlando e saindo de Miami.
Bom, então vamos lá. Saindo de St. John's tem 632 cargas. Saindo de Miami, 73 cargas. E saindo de Orlando, 396 cargas. Vocês viram a diferença? Em um giro de 150 milhas, qual a quantidade da opção e da variedade de cargas? Isso são cargas de step deck e de flatbed. Isso porque eu não mostrei o preço. Os preços de Orlando e de Miami são bem mais baixos do que os preços de Jacksonville. Quer dizer que você tem que mudar para Jacksonville? Não, não tem. Cada caso é um caso. Não interpretem a minha vida e tente fazer de vocês. Eu estou falando o porquê que eu e a minha esposa viemos para cá. Você sozinho ou você com a sua família vão decidir o que é melhor para vocês. Não é porque é no ramo do caminhão. Qualquer ramo, se você vai montar uma destilaria, se você vai montar uma loja de conveniência, uma loja de roupa, faça a pesquisa. O que tem, o que não tem, se precisa, se não precisa. Faça a pesquisa da sua concorrência. O preço, Miami é mais barato as cargas porque tem pouca carga. Então tem muito caminhão. Orlando está mais barato que St. John's, sim, porque tem menos carga e mais caminhão. Então você precisa analisar tudo que você faz na sua vida. Pessoal, esse foi mais um belo vídeo feito para vocês com algumas dicas do que eu faço da minha vida. Lembre-se, segurança, escola, valorização da sua propriedade, trabalho para você e saúde. Pessoal, pode ir para qualquer lugar. Se tem trabalho no seu ramo, tem saúde para você e para sua família. Quando eu digo saúde, bons hospitais. Tem escolas para o futuro dos seus filhos. Tem segurança para você deitar e dormir e descansar sem medo. Não tem como dar errado. Então, essa foi a dica do porquê eu mudei para a Flórida nessa cidade. Aos poucos vamos soltando vídeos devagarzinho nessa nova série, dando algumas dicas para vocês. Deixem nos comentários, eu preciso muito de comentários. Os comentários me ajudam a saber se vocês estão gostando e estão entendendo. Entendeu? Vá, faça aquela análise junto com a sua família. Se você estiver, você e sua esposa, na mesma página, meu amigo, do livro, tudo vai dar certo. Mais uma vez, aquele beijão, fica com Deus e até o próximo vídeo.